vovó! Ô, meu filho, com a bicicleta. Tá começando São João, menino! Rapaz, tá bom demais. Cuidado, meu filho. Marrom! Cadê o meu? Eu achei que essa foi na hora que o Javaí com a bicicletinha. O Javaí botou. O Daniel botou e o Javaí jogou. São João tá começando! Eu tô de brasa, ó. Ó, pular, ué. Passa demais aí, ó. Deixa eu lá. Ei, eu tô de braço. Ei, não é que eu braço ali de cá, não. Ei, minhas costelas qual fiquei sem ar, ué. Sim, amor, mas pode guardar isso. É muito perigoso, tem que ficar forte. Aí. Não tem mais, não. Acabou. São João, menino! Não, tá bem do celular? Acabou. Amém, mãe! Olha, olha lá, olha. Oi! Tá de que já vai no pneu, oi. Ô, diabo! Olha aí, meu Pedro, olha. Tá chiando, olha. É São João, menino! Vou lá no Gagé. E o povo ainda foi lá no final. Eu vou botar a fé dele. Até quem mandar apertar no pneu, irmão. Olha. Olha, olha, o Pedro. São João, ó. Ei, bota a mão aqui perto, acabar o ouvido aí. Bota a mão aqui perto, acabar o ouvido aí. Pode não. Essa açougueira, minha gente, tá só começando, que é muito resenha, então não se esqueça de curtir, deixar seu comentário do que você tá achando dessa nossa fogueira, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Tamo junto, é resenha, menino. Meu nome? Tá marcando bem com 2 avô, viu? Eu tô faldeado, é a moto do cão quase me mata.